Com Amor em Ação, oferecimento. Amiga, está entrando no ar mais um programa Com Amor em Ação. Como sempre fazemos, iniciamos o programa agradecendo pelo carinho e pela audiência. Sempre também agradecendo aos nossos patrocinadores, por sem o apoio de vocês, nosso programa não existiria. Muito obrigado pelo carinho e pela confiança no nosso trabalho. Iniciando o programa, vamos ao quadro Anos Dourados do Futebol Friburguense. Anos Dourados do Futebol Friburguense. Oferecimento Drogaria Maura. Aqui tem Farmácia Popular. Mais uma vez estamos aqui adentrando o programa Com Amor em Ação para apresentarmos o quadro Anos Dourados do Futebol Friburguense. Uma oportunidade que trazemos personalidades que marcaram uma época do futebol friburguense. E hoje, ao meu lado aqui, direito, nós temos o Antônio Pacheco. Se falar assim, ninguém conhece, mas quando fala-se Carrasco, todo mundo conhece. Carrasco veio oriundo do Serrano, passou pelo Esperança, marca presença no samba de Friburgo e até hoje continua prestando serviço ao futebol como presidente do Paz e Amor. Nós sentimos muita saudade do nosso glorioso futebol friburguense. Aos domingos, era um domingo tão feliz para todos os friburguenses como para o esporte de Friburgo. Quando tinha um jogo Serrano e Esperança, Serrano e Friburgo, Friburgo e Bom Jardim, Friburgo e Filó, assim a gente passava nossos domingos, pela manhã, infantil e juvenil, para a tarde, o segundo quadro, e às 15 horas era o primeiro quadro. Hoje, infelizmente, a nossa cidade está pobre de futebol. Não temos mais aquelas crianças se divertindo no esporte. Hoje, nós sentimos somente saudade do nosso futebol. Agradeço o apoio da Drogaria Maura e seu apoio para poder reviver aqueles momentos do futebol glorioso no Friburgo. Muito obrigado. Bom, esse foi Carrasco, que realmente, Carrasco, você fez parte da história. E quantas vezes, né, nós participamos juntos e de lado oposto, mas sempre levando o futebol friburguense bem mais alto possível. Eu te agradeço a sua participação, uma pequena lembrança alusiva a esta homenagem. Muito obrigado pelo troféu. Guardarei junto com os outros que eu tenho, ao lado dos meus queridos, meus netos, minhas netas. Obrigado. Mais uma vez, vamos apresentar outro jogador aqui do passado, que se eu falar o nome dele, quase ninguém conhece. Antônio Carlos Pinheiro de Medeiros. Mas, como se eu falar Lenga, todo mundo lembra. Quem não lembra de Lenga, um quarto zagueiro, do Esperança, técnico, bola pura mesmo. Além de tudo, um amigo. E eu tenho a oportunidade de estar homenageando uma pessoa que perfilamos juntos no Esperança. Lenga jogou pelo Esperança, jogou pela seleção friburguense, participou também no esporte de quadra pelo futebol de salão. Enfim, marcou o seu nome na história de Friburgo. É uma época muito gostosa, né, de onde a gente participava o dia inteiro de futebol infantil, juvenil, segundo time. E era uma época gostosa. Quem viu jamais vai se esquecer daquela época. Esse foi Lenga, que realmente marcou uma época no Esperança. Um jogador
brilhante, uma pessoa maravilhosa também, e que por tudo isso, pelas qualidades, tanto dentro do campo como fora do campo, e que faz jus a receber essa lembrança da Drogaria Maura. Alô, Edinho, eu só tenho que agradecer a todos da Drogaria Maura, e pela lembrança e pelo convite, tá entendendo? Eu agradeço a todos e a você, principalmente, que sempre está lembrando da gente e está fazendo alguma coisa, ainda pelo esporte, nesse, lembrando do nosso futebol. Se não fosse você, quem sabe ficaria esquecido. Muito obrigado mesmo. Bom, encerrando agora essas homenagens aqui, eu gostaria de agradecer em nome do programa Com Amor, em nome da Drogaria Maura, mais esta homenagem, e para deixar que não morra o esporte de Friburgo nunca, pelo menos na memória de todos nós que vivenciamos aquela época nostálgica, como eu já falei, do nosso futebol friburguense. Cezinha, é com você. Anos dourados do futebol friburguense. Oferecimento Drogaria Maura. Aqui tem Farmácia Popular. E agora vamos ao quadro Com Amor em Ação e a Música, com nosso parceiraço Vilmar de Lima. Estamos dando início a mais um programa Com Amor em Ação e a Música, direto da Oficina Escola de Arte de Nova Friburgo. Mostrar um pouquinho do trabalho do meu amigo Ezequiel do Cavaco. A molecada é fera aqui, então você de casa não saia daí. Vamos curtir. Com Amor em Ação e a Música, oferecimento Clube da Pesca. A sua pescaria começa aqui. Yeah.
Com Amor em Ação e a Música. Oferecimento Clube da Pesca. A sua pescaria começa aqui. Com Amor em Ação, oferecimento. Nossa produção recebeu denúncias falando sobre as péssimas condições do parquinho infantil aqui no centro da nossa cidade. Nós estamos na Praça Getúlio Vargas. Os senhores estão vendo as imagens do estado precário desse parquinho. E vamos conversar com alguns moradores que querem também externar a sua opinião. O que o senhor acha das condições desse parque infantil aqui no centro de Nova Friburgo? Muito ruim. A imagem não vai... Se o cinegrafista colocar a imagem para lá, todas as pessoas vão ver o que eu estou falando. Não é eu falando, né? A imagem por si só vai mostrar. Você apontava para a gente uma grade, pontas. Aquilo traz sérios riscos para as crianças, não? Não, com certeza. Eu estava com meus filhos aqui, eu tenho dois filhos, ele estava brincando. Aí passou pelaquela grade, eu fiquei apavorado, né? Porque as grades estão com ponta. Não consigo entender como é que uma pessoa consegue colocar uma grade com ponta num lugar que só tem criança. Então é meio complicado a gente ver essa situação, pelo menos eu, né? Eu que sou usuário, não estou aqui para fazer nenhum tipo de merchandagem ou política ou que eu luto por Friburgo. Sou morador daqui. E meus filhos frequentam aqui, então eu quero que todos tenham um benefício, né? Não só meu filho, mas pode ser um filho seu, filho do prefeito, filho de qualquer pessoa, vir ali e furar um olho, por exemplo. O negócio tem apenas 1 metro. Do jeito que tá, não pode ficar. Já era para ter arrancado há muito tempo. Fala pra gente sobre as condições desse parque. Péssimo, não tem nada para as crianças se divertirem. Você traz uma criança no parque no final de semana, um feriado, o que eles têm aqui? Não tem nada. O parque está péssimo estado, sujeira, às vezes está cheio de bêbado deitado aqui dentro. A gente não tem lugar para levar as crianças para brincar aqui no centro da cidade. A Praça Getúlio Vargas está abandonada. Uma sujeira só. As árvores caindo, ninguém faz nada. Nunca vi a Praça Getúlio Vargas tão abandonada como está ultimamente. Está péssimo. Não sei o que o prefeito nosso está fazendo, porque... Não faz nos bairros, não faz no centro da cidade, está fazendo aonde? Nossa produção foi contactada por vários moradores do bairro Catacione, indignados com uma série de problemas que estão acontecendo naquela comunidade. Então, vamos para a comunidade do Catacione. Nosso programa foi contactado por vários moradores aqui do bairro Catacione, querendo se manifestar em relação, primeiro, ao tremendo mau cheiro que está nas ruas do bairro, devido, segundo eles, a uma estação de tratamento feita pela concessionária. Segundo, a confusão que está causando uma correspondência enviada pela concessionária aos moradores, deixando de cobrar a tarifa de 50% na rede de esgoto, numa parte da comunidade. Mas vamos tentar entender melhor essa história. Aqui, nosso bairro está sendo mais prejudicado por essa concessionária. Eu tenho brigado muito por isso, mas a comunidade fica até um pouco receosa. Eles agora compraram um caminhão limpa-fossa, estão limpando os bueiros do Catacione. Eu queria perguntar para essa concessionária que tratamento de esgoto é esse que eles fazem aqui, que eles fizeram aqui no Catacione. Eu tenho brigado muito por melhor tratamento no Catacione, porque aqui está tudo abandonado.
A concessionária de água destruiu o bairro todo, todo mundo sabe disso. Você está cansado de filmar lá em cima, aquela rua arrasada, tudo acabado. Ônibus aqui está um problema sério, porque não tem como passar. Vai acontecer, qualquer dia desse vai acontecer um desastre horrível, como já aconteceu lá em cima. Tudo por causa dessa concessionária. Eu quero saber que tipo de tratamento é esse que eles fazem num bairro com caminhão fossa. Agora o pessoal aqui recebe uma carta dizendo que não vai mais cobrar a taxa de esgoto, que o pessoal tem que preparar a rede de esgoto para poder tratar do esgoto. Que concessionária é essa? E o que foi pago anteriormente? E os anos que está se pagando esgoto aqui e não tem tratamento? Eu fiquei sabendo que a ia fazer uma entrevista com o sindicato que está agilizando esses abaixo-assinados sobre a concessionária de água, e que o prefeito disse que não era para fazer agora, porque nós brigamos muito com os vereadores e tinha que resolver isso com os vereadores. Então os vereadores não servem para nada. Está na internet, eu compartilhei isso. Ele vetou e não vai ter entrevista nenhuma até segunda ordem. Agora eu quero saber por quê. Será que ele está coligado também com essa concessionária? O prefeito também está coligado com essa... Porque para mim ela é... Eu acho isso uma injustiça muito grande. Eles já deveriam ter aberto essa CPI, porque aí tem alguma coisa errada, porque não é possível essa cobrança tão exorbitante na conta do consumidor. Eu estou percebendo aqui um mau cheiro dessa estação de tratamento. Isso é normal nesse lugar? Normal. Aqui não tem tratamento nenhum. E o pessoal não reclama, não? Todo mundo reclama, mas ninguém consegue nada com eles. Todo mundo reclama. Quando chove, quando dá uma chuvinha que esquenta, o cheiro é insuportável. Todos os moradores aqui do Bar do Coqueiro, aqui do Largo do Coqueiro, reclamam com a caatinga desse esgoto. E aqui eles já vieram aqui, já abriram, já pintaram os canecos e nada foi resolvido. Carminha, um recado para o prefeito e para a Câmara de Vereadores. Olha, para o prefeito, ele veio para resolver. E não está resolvendo nada. Nada. Não está resolvendo nada com essa concessionária, não está resolvendo nada com a saúde, a educação está uma bagunça. Quer dizer, eu mando esse recado para ele, que ele pelo menos comece a trabalhar. Porque eu só vejo fotinho na internet, fotinho de inauguração disso, fotinha de inauguração daquilo, e no entanto, essas fotinhas não servem para nada, porque eles mesmos não entraram com a grana. Quem entrou é o governo federal. Estão aparecendo, entendeu? Eles estão aparecendo com dinheiro que não é deles. Então eu queria que ele resolvesse mesmo essa situação. Ou então, gente, o povo vai pra rua e pede o impeachment. Será que ele não quer trabalhar, então pede o impeachment, que bote um para trabalhar. E para a Câmara de Vereadores? A Câmara de Vereadores, com todo respeito, que eu sei que tem vereador ali que tenta fazer alguma coisa e não consegue, porque a maioria está do lado do prefeito. Então eu queria mandar um recado para eles, que eles fizessem jus ao voto que receberam do povo friburguense. Que vão para a rua ver o que está acontecendo e que resolvam a situação. Porque eles são pagos para isso. Nós pagamos eles para isso. Bem, agora nós vamos bater um papo com o Dr. Luiz Fernando em relação a esse documento recebido por alguns moradores do bairro Catassone. Dr. Luiz, uma carta estranha aí da concessionária, depois de estar cobrando 100%. Desde 2010, agora não vai cobrar mais 100%, vai cobrar só 50%. O que significa isso? Bom, esse documento tem uma certa habilidade de quem o redigiu, estabelecendo o mês base de outubro de 2013, para que assim se evitasse que o consumidor, né, de determinada matrícula pudesse discutir o pretérito, ou seja, pudesse discutir
o quanto ele deveria ser indenizado em sede de devolução em relação ao que pagou integralmente a título de esgoto. Isso é o primeiro ponto. Segundo ponto, que aqui não está esclarecido. E por derradeiro, nós ficamos assim estarrecidos como, ainda assim, por força de um decreto estadual, eles incutem ao consumidor as instalações para que se integre nesta nova rede de esgotamento sanitário, sabendo-se que essa rede é um depositário de esgotamento sanitário que é instalado numa residência logo aqui abaixo. Então, o que a gente coloca aqui para os moradores do Catarsone, que eles deveriam realmente buscar os seus direitos e questionar essa devolução da integralidade da cobrança de esgotamento sanitário em 100%. Inclusive, se você, caro morador do Catarsone, tem fossa em casa, por que você estaria atrelado a estar pagando, mesmo que 50%, segundo esse comunicado aqui, do momento que você não faz uso em nenhum momento da rede de esgoto? A gente coloca isso aqui às claras porque a gente quer ver realmente as coisas funcionando com justiça. Ora, não é justo que você venha pagar por um serviço que não lhe é prestado ou que você não faz uso dele. E o pior, agora você tem direito a pagar 50% segundo a concessionária com esse comunicado, do momento em que você tenha que, para voltar a pagar a integralidade, esse teu privilégio, segundo eles, de estar fazendo uso de algo que já te onera em 100%, ou seja, que você paga 100% daquilo que se consome de água, você tem que, às suas expensas, às suas custas, fazer as instalações para que use essa suposta rede de esgoto. Agora, então, no seu entendimento, os moradores do Catarsone que receberam essa carta, inclusive em outubro, fazem 3 anos que pagam 100%, deveriam recorrer à defensoria ou até procurar um advogado para buscar aí, juridicamente chamado de repetição de indébito, seria isso? Exatamente, discutir o indébito seria um dos primeiros pontos aqui, porque você que está aqui nos assistindo pode e deve buscar ou um advogado da sua inteira confiança, a Defensoria Pública, para buscar os seus direitos. Isso aqui, como está, é no mínimo um atestado de que você realmente faz jus a ter uma repetição de indébito, no mínimo daquilo que você pagou integralmente a título de esgotamento sanitário. E vou além, se você demonstrar que, inclusive, faz uso de fossa em sua residência, aí mesmo que você tenha que discutir isso, porque você não faz uso em nenhum momento desse serviço que te é integralmente cobrado pela concessionária de água e esgoto. E outra coisa, Luiz, eu vou mais além. Na região dos Lagos, lá já foi suprimida, a justiça cassou a cobrança da tarifa de esgoto, porque não pode correr junto água com esgoto. E aqui em Friburgo, 99% do esgoto é jogado junto com as galerias de águas pluviais. Eu vou dar um exemplo do bairro onde eu moro, Cordoeira. Cordoeira não tem um lugar onde existe uma rede de esgoto separada da rede de águas pluviais. Eu acho que também os moradores poderiam, de alguma maneira, acionar a justiça e tentar barrar essa cobrança, já que a Câmara não se mexe, nem a Prefeitura se mexe. É uma pena a gente imaginar que a nossa municipalidade faz vistas grossas ao fato de que uma concessionária faz uso da galeria de águas pluviais para efeito de cobrança de esgotamento sanitário na sua integralidade, né? Então é uma questão meramente administrativa. Não necessariamente precisaria a gente entrar na justiça para discutir isso. Mas como existe toda uma, não digo omissão, mas toda uma cumplicidade em que se faça desta forma, nada mais justo que realmente tornar isso... Infelizmente, tá? Como coloquei na audiência pública, entendo que a discussão aqui em relação à concessão de água e esgoto no Friburgo é uma questão política. Ela não tem que ser judicializada em nenhum momento. Por quê? Porque ela vai gerar uma demora excessiva. Mas, já que não tem outro jeito e, como foi dito aqui, os nossos representantes têm toda uma conivência com isso, salvo raras e boas exceções, nós temos realmente que recorrer ao Poder Judiciário, não tem outra forma. Então aqui no bairro do Catarsone já existe um fundamento através de um documento fornecido pela própria concessionária de que você possa começar a rediscutir essa relação espúria em relação à cobrança integral de água e esgoto na
comunidade do Catarsone. Então você busque seu direito, porque nós dependemos também não só de fazer programas reiterados sobre isso, mas da luta do povo. O povo organizado e buscando seus direitos vai dar legitimidade a esse movimento que nós estamos propondo aqui. Você é responsável por isso. Você é responsável por dar exemplo aos seus filhos de como se faz a luta pelos seus direitos. Se você for mais uma pessoa que vá ficar omisso a isso, você vai estar dando força para que isso continue nos oprimindo, conforme a concessionária nos oprime diariamente com essa cobrança abusiva e espúria. Com Amor em Ação, oferecimento. O programa visitando a comunidade do Catarsone, mas uma cena nos chamou a atenção. As imagens, elas falam mais do que mil palavras. Ó, aqui, onde seria um centro de apoio à comunidade, totalmente destruído. Vidros quebrados, telhado caído. É lamentável, né? Agora, essa falta de diálogo das nossas autoridades com a população. Será que este seria o melhor local para colocar esse equipamento? Com a palavra, nossa defesa civil e os nossos governantes. Continuamos no bairro Catarsone, na rua Antônio Banja. Nós fomos convidados pelos moradores dessa rua para se manifestar também, falar da sua indignação com a péssima qualidade das obras feitas pela concessionária. Maurício, o que acontece? Aqui acontece o seguinte, na casa do dono desse comércio aqui, no Tom Ilso, volta esgoto para dentro do banheiro dele, né? Porque o cano de 150 é muito pouco para colher todo esse esgoto dessa rua, não tem também um caimento adequado. Então, com as chuvas, as águas penetram pelo esse PV que eles fizeram ali, misturam com a água de esgoto e ele transborda e volta para dentro dos vasos e ralos das casas de alguns moradores. Que ficou terrível depois que eles fizeram isso, né? A água voltando para dentro de casa, para os ralos, até para o vaso mesmo. De esgoto, né? Tá bem pior do que estava, né? Pois é, então a água passou a voltar para dentro da sua residência após as obras da concessionária. Com certeza, é. E você tentou cobrar deles uma explicação? Eu acho que é difícil, né? Cobrar deles é difícil porque, sei lá, ninguém parece que faz nada. Eles têm toda a razão, parece, mesmo estando errado, eles têm toda a razão. Bom, isso significa que a obra que ele fez, que eles fizeram aí para cobrar 100% do morador, é uma obra que piorou a situação dos moradores. Em vez de melhorar, o esgoto agora volta para dentro de casa. Com certeza piorou. Não sei até por que eles fazem isso, porque eles já cobram mesmo para quê, né? Para eles fazerem isso. Não estou entendendo nem nada. É só mesmo para sacanear a gente, porque Deus me livre, piorou em tudo. As ruas acabou tudo, é tudo buraco só, tá danado. Nós recebemos informações de que a comunidade do Catarsone estaria recebendo uma carta da concessionária falando sobre a suspensão do pagamento de 50% da taxa de esgoto. O senhor também recebeu essa carta? Recebi, e pelo que eu pude entender, tão logo eu faça essa conexão do esgoto na minha residência à rede que foi instalada pelas águas de Nova Friburgo, eu voltaria a pagar 100%. Aí eu pergunto, qual é o objetivo dessa carta? Se de fato eles fizeram a obra não completa, não prestaram o seu devido serviço, eu ainda tenho que desembolsar? A gente também recebeu informação que o esgoto estaria voltando. Procede essa informação? Procede, está refluindo em várias casas. E para o próximo verão aí, as chuvas fortes, com certeza vai haver novo refluir dessas águas.
Inclusive, eu faço até uma sugestão ao povo de nós entrarmos junto ao Ministério Público e só pagar nossos impostos em juízo. Porque não há prestação de serviço, nós estamos pagando por quê? E para quê e a quem? Então, são 3 anos aqui de obra, né? Sem projeto aqui no Catacione, nós estamos sofrendo já há 3 anos, porque eles... O resultado é esse aí, eles jogam materiais de qualquer maneira nos cantos, né? Poeira, chove, a lama vem e joga essa terra no meio da rua. Quando seca, vira um poeireiro que inunda o Catacione todo aí, de poeira, né? E é o ônibus, a circulação do ônibus, não consegue fazer seu ciclo normal já há 3 anos, porque eles vêm, fazem um pedaço da obra... Aí vai, para, daí uns meses volta, faz outro pedaço e a população está sofrendo durante esses 3 anos. Esgoto está voltando para dentro da casa dos outros, voltando para os comércios. E são... tem um lugar aqui na frente que jogaram esgoto dentro da galeria, não tinha esgoto ali, passaram a colocar o esgoto, jogaram ali dentro da manilha de águas pluviais. Então a população do Catacione está indignada com a companhia de água. Maurício, desculpe eu te interromper, mas a companhia veio para cá para fazer a rede de esgoto. E pega e joga o esgoto dentro da galeria de água pluviais, é isso mesmo ou entendi mal? Não, é isso mesmo. É o seguinte, é porque a obra não tem projeto. Então chegaram ali, se depararam com a falta de nível ali, não conseguiram ligar para jogar lá para baixo. Então pegaram e jogaram a esgoto dentro da manilha de águas pluviais. Inclusive aqui, né, eles falam tanto em sustentabilidade, ecologia, e jogam ali, ó, materiais que levam 100 anos para se decompor, na natureza aí, tão preocupado com a nossa saúde. Eu tenho visto aí a propaganda, diz que é o tratamento que o friburguense merece, que é a propaganda que eles fazem é essa. Mostra peixe no rio, mas infelizmente aí, cano jogado é uma contradição tremenda. E o que eu fico mais triste é que os vereadores estão coniventes com isso tudo. Os vereadores estão inertes. O presidente da Câmara, ele pegou lá, nós fizemos, propomos uma CPI com mais de 10 mil assinaturas, com fotos desse problema do bairro, e engavetou tudo. Eu vejo o presidente da Câmara aí inaugurando obra junto com o prefeito e não vejo oposição da Câmara. Em momento nenhum você não vê oposição da Câmara quanto à prefeitura. Eles estão lá para fiscalizar, mas você só vê eles andando junto. Eles são parceiros da companhia de água. Inclusive nós fizemos aqui uma reportagem com a grande emissora aí de Nova Friburgo, as mesmas reportagens que eles estão fazendo aqui, mas não foi passado, porque eles têm compromisso. É um compromisso da imprensa, a grande imprensa, com a Câmara de Vereador, com o prefeito. Eles estão unidos e a população está sofrendo. Bom, aí como ainda bem que o programa Com a Amanhação não é a grande imprensa. Certo. E o nosso programa é um dos poucos que tem a coragem de bater de frente com essa concessionária, com quem for preciso, que o nosso lado é o lado do povo. Isso, eu te agradeço, Cezinho, por você estar fazendo essa reportagem aí. Espero que a população friburguense olhe esses vereadores que estão aí. E não repita isso que está aí, porque eles estão coniventes com isso tudo aí. Com exceções, né, conforme o parceiro falou ali, uns 4 vereadores aí a gente pode contar com eles. Agora, a maioria estão coniventes com isso daí. Já foi falado para eles lá, mas o processo está lá engavetado. Então, essa aqui é a galeria, né, de águas pluviais, onde foi jogado o esgoto aí dentro, porque não conseguiram ali nível para ligar o esgoto geral lá para baixo. Então, furaram a manilha e jogaram o esgoto caindo dentro dessa água pluvial aqui, dessa galeria. Só reafirmando, quem fez esse serviço? A Companhia de Águas de Nova Friburgo. Então, nesse trecho aqui, a Companhia de Águas de Nova Friburgo encontrou dificuldade para fazer a ligação do esgoto lá para frente, por causa da grande rocha de pedra que encontraram ali. Preferiram furar a manilha aqui e jogar o esgoto dentro da manilha de águas pluviais, né? Eles pegaram o esgoto dessas casas que vocês estão vendo toda aí, ó, juntaram nesse cano aqui e jogaram dentro dessa galeria de água aqui. Bem, amigos, nós vamos encerrando essa matéria aqui no Catacione, mostrando o tratamento que eles dão ao povo. Mau cheiro terrível. Vamos encerrando rapidinho, porque ninguém aguenta ficar aqui. Com Amor em Ação, oferecimento...
Os senhores acabaram de ver a matéria feita no bairro Catarcione, viram a indignação dos seus moradores e vamos ouvir o Jorge Nicroton, que nos acompanha pela cidade toda, qual é a sua opinião em relação ao assunto. Jorge, você viu lá a indignação dos moradores do bairro Catarcione, o que você achou disso tudo? Olha, César, eu achei que eles estão indignados e com toda razão, porque o bairro do Catarcione, em matéria de Álvaro Nova Friburgo, acho que teria o programa todo, poderia ter sido gravado lá e ainda faltava tempo, porque eles com razão estão indignados pelo fato das coisas que estão acontecendo, mau cheiro naquela rua lá. Ligaram a rede de esgoto na água fluvial, depois foram lá e mexeram em tudo. Poxa, eu acho que o pessoal está abandonado. Eu acho que eles deveriam olhar com bastante atenção para aquele bairro ali. Agora, outra situação que chamou a atenção é eles mandando uma carta dizendo que desligaram a rede e jogaram na... A rede está correndo lá na água, junto com a água pluvial, que os moradores vão ter que fazer a ligação da rede de esgoto. Quer dizer, mas na cidade toda não existe. Tudo é ligado na água pluvial e esgoto junto. E só no Catarcione vai ficar sem a cobrança dos 100%? É, eu espero que nos outros bairros também eles revejam isso aí e volte passe a normalizar as coisas, porque o Catarcione eles realmente fizeram isso. E em vários lugares aí em Friburgo, a maioria dos lugares, eles estão cobrando as coisas indevidas. E já não estaria na hora do prefeito Rogério Cabral tomar alguma medida em relação a esse assunto, já que ele prometeu em campanha? É, Rogério prometeu tanta coisa em campanha, inclusive isso aí, e nada foi feito. Mas eu espero que o prefeito reveja isso aí e olhe com carinho, Cezinha, porque o prefeito está mais perdido que segue um tiroteio. Não sei, está difícil, o tempo está passando e as pessoas dizem que tem que esperar um pouquinho, esperar, mas nós vamos esperar todo o mandato para poder terminar, para entrar outro prefeito. Espero que ele acorde, porque pelo que eu vejo, não está acordado, não. Vamos ouvir agora o Juarez Bezerra, que também tem nos acompanhado nessas andanças por nossa cidade. Juarez, você vendo a indignação de moradores do Catarcione, o que você achou disso tudo? Olha, Cezinha, a gente viu lá essas obras mal feitas, a gente vê as águas, o esgoto voltando para dentro de casa de determinados moradores. E a gente vê, que eu pude perceber, que os moradores receberam uma carta das águas de Nova Friburgo. Eu não sei qual é o teor das cartas. O que eu posso entender, ou essa empresa fez uma lambança muito grande naquele bairro e agora quer passar o ônus para os moradores, porque fazer com que os moradores liguem a rede de esgoto da casa até o esgoto, isso é uma sacanagem com os moradores. O que é que as pessoas vão fazer isso, cara? Será que eles vão dar algum tipo de apoio para os moradores fazerem isso? Agora, o que eu acho é que, mais uma vez, eu volto a dizer, isso é coisa de político, de política. Eles têm que tomar providências, cara. Agora, o que me chamou a atenção também é o seguinte: há 3 anos eles vêm cobrando 100% dos moradores. Agora baixaram para 50%. E se os moradores quiserem voltar a pagar 100%, tem que fazer as suas próprias custas, uma rede de esgoto ligando a sua casa à rua. Você acredita que algum morador vai querer fazer, ter uma despesa com a rede de esgoto para ter uma outra nas contas de água e esgoto? Olha, Cezinha, só essas pessoas forem otárias, porque isso não existe. Quer dizer, vão cobrar 50% e eles vão... E se fizer esse tipo de serviço, eles vão cobrar, vão se taxar de 100%? Só se forem otários, cara. Agora, e os moradores também preocupados com a possível intervenção do INEA. Será que o INEA vai se meter nesse assunto, querer forçar os moradores a fazer rede de esgoto, já que o INEA junto com a Água Nova Friburgo andam sempre juntinhos? Olha, Cezinha, em relação ao INEA, eu acho bom o INEA se preocupar com as coisas que ele tem que se preocupar, ou seja, lá no Jardim Califórnia, ali na Avenida dos Ferroviários, que eles vivem ameaçando os moradores, como ameaçou lá no Jardim Califórnia, e realmente lá começaram uma obra de demolição, parou no meio do caminho. Então, acho que o INEA tem que se preocupar com outras coisas, não com essas coisas que podem ser proteladas. Vamos ouvir agora o Dr. Luiz Fernando. Dr. Luiz Fernando, qual a sua impressão
sobre essa reportagem feita lá no bairro Catacione. Bom, o que a gente pôde verificar hoje é que definitivamente não existe a separação entre a rede de esgoto e a rede de águas pluviais. A rede de águas pluviais é utilizada de maneira irregular por parte da concessionária a fim de gerar a cobrança dessa famigerada taxa de esgoto. Ou seja, a taxa de esgoto por si só é irregular porque ela pressupõe uma instalação em separado, coisa que não existe, e hoje as filmagens realizadas no bairro Catarsone dão claramente essa impressão. Então são os fatos, e contra fatos e as imagens não há nada que se possa fazer a não ser a própria concessionária admitir por meio de uma circular entregue a cada morador de que agora está tendo uma redução por parte de não existir uma nova instalação de esgotamento sanitário, ou seja, ainda impõe ainda a cada munícipe, a cada morador do Catarsone, o encargo de se ligar a uma suposta nova estação de tratamento de esgoto. Então, totalmente irregular. Nós já conversamos antes aqui e deixamos claro, é uma situação para se discutir realmente o indébito de tudo que foi cobrado irregularmente por parte da concessionária a título de esgoto. Agora, o reconhecimento, se eu estiver enganado, você vai me corrigir, o reconhecimento para da empresa de que desativou o rede de esgoto dos moradores, está sendo jogada dentro das galerias de água pluvial e, ao mesmo tempo, reduz a cobrança para 50%. Isso não abre um precedente para que em toda a cidade também deixe de ser cobrado os 100%, já que não existe a separação da água e do esgoto? Com certeza. É uma especulação que agora, com as imagens que nós realizamos aqui através do programa, ela se concretiza. Sempre foi utilizado a rede de águas pluviais, tendo ela o caráter de se tornar, segundo a concessionária, uma rede de esgoto. Essa rede de esgoto não existe. Essa tubulação que passa por dentro do rio Bengalas e as duas etes instaladas nesses dois bairros, Bela Vista e Vale do Sol, tentam justificar uma cobrança que se mostra totalmente irregular, exatamente porque não existe, de novo, uma distinção entre rede de águas pluviais e rede de esgoto. Então, em toda a cidade, Nova Friburgo, é a mesma coisa. É um momento de nós tornarmos isso público, como estamos fazendo, e tornar isso um grande movimento para que haja definitivamente uma cobrança expressa, política, como estamos aqui em frente à Prefeitura de Nova Friburgo, para que haja exatamente uma providência. Não dá mais para ficar convivendo e coexistindo com um absurdo desse. Você que está nos assistindo aqui, é possível que você, em frente aqui à Prefeitura de Nova Friburgo, continuemos a pagar a integralidade de um serviço que faz uso da água, da rede, melhor dizendo, de águas pluviais, e com isso se dá um caráter de tratamento de esgoto de uma tubulação que é minimamente existente para fazer o escoamento através de duas etes que não tem a capacidade ainda de tratamento integral de todo o esgotamento sanitário da cidade. Por si só, isso já são fundamentos suficientes para que se faça alguma coisa. De novo, politicamente ou se não juridicamente, estamos aqui propondo isso. Uma grande reforma, rediscussão desse contrato de concessão de água e esgoto na nossa cidade. Doutor Luiz, as cartas que os moradores do Catarsone estão recebendo, juridicamente, o que, que eles podem fazer em relação a isso? Devem buscar seus direitos imediatamente. Inclusive, essas imagens aqui, a gente deixa aqui claro, aqui com a produção do Com Amanhação, essas filmagens já servem como fundamento para se rediscutir tudo que foi cobrado indevidamente a título de esgotamento sanitário, sabendo-se que agora, através das imagens que nós disponibilizamos no programa, e sempre foi utilizado a rede de águas pluviais para fazer a captação do esgotamento sanitário, ou seja, nem mesmo 50% seria devido, quanto mais a integralidade. E agora que eles assumem que 50% é possível, do momento em que a integralidade não se faz mais possível, é o momento de nós rediscutirmos isso, inclusive a comunidade do Catarsone, estamos aqui de novo, colocando que você tem esse direito de rediscutir tudo que foi pago a título de esgotamento sanitário na sua residência. Bem, amigos, mais uma vez vamos chegando ao final do nosso programa. Só lembrando ao prefeito Rogério Cabral, as imagens, elas falam mais do que mil palavras, os argumentos para que o senhor possa fazer
alguma coisa em relação à concessionária estão aí, não faz se o senhor não quiser, ok? Mais uma vez, muito obrigado a você do outro lado da tela que permite que o programa Comum em Ação seja líder de audiência em nossa cidade. Muito obrigado pelo carinho e pela audiência. E também sempre agradecendo aos nossos patrocinadores, porque sem o apoio de vocês, o nosso programa não existiria. Muito obrigado pela confiança no nosso trabalho. Até o próximo programa, se Deus assim o permitir.